Okay, so we are recording on August 12th, and that is for Cara 3, especially for Igor and Victoria. On page 82, we have a sort of vocational test. Be right on the chatting, vocational test. To see if you, Hadassah, or myself, if we are the profile, if we have the profile to be an influencer, a media professional. So let's check each option. You can go ahead and start from number one tem a segunda opção, que ali também tem que escolher. Yes. You are usually the first person to report news, sports, or celebrating news to your friends and updates them with what's happening. Yes, correct. Update. So, do you say yes or no to this sentence about you? No, of course no. No? No. So, write no there. Porque a gente vai ter que fazer uma contagem ali. I'm never the first one. Eu sou sempre a última a saber. Well, but you are always into old school bands, old school songs. Yeah, old school, because it's old. But sometimes we update people with old school bands. But not our celebrated news. Oh, no. No. Nah, not me. Not even me. Okay. Two. You can name at least two people who interview news, no, who present news shows or documentaries on TV. Name at least two people that present news or shows or documents on TV. Bonner. Okay. William Bonner. Okay. There is the record they have Domingo something. And Fantástico, who presents Fantástico nowadays? I don't know. I have no idea either. We are so... No, speaking of television nowadays, it's so hard. Oh, what is the name of the woman who presents with William Bonner? Renata alguma coisa. Renata, I don't know her last name. But I know her first name is Renata. Yeah, but you have to name a person that presents documentaries. It's because television is not part of our world. Jornal Nacional, né? Vasconcelos, Renata Vasconcelos. Tá, mas eu acho que a gente vai colocar um no ali. No. A big no. Big no. Three. You can name at least two radio hosts who interview guests on their show. Okay, radio shows. That is even worse. I don't know. You know what I would adapt? Here I did that with the Monday and Wednesday group. We should talk about podcasts. Let's forget radio hosts, but podcast hosts. We would call podcasters. Yes, when they present podcasts, they are called podcasters. So if you can name how many? Two. Two. At least two podcasters, I would be happy. Okay, you named a podcast.
But who is the podcaster in that I podcast? don't know. Yeah, I remember Cauê also mentioned Flow. So he mentioned Igor and Monarchy. Monarchy is not part of the podcast anymore. He has his own podcast. And there are actually, if you say any name of any celebrity, they have a podcast because everybody is podcasting. Even Sérgio Malandro has his own podcast. Oh, mas é Sérgio Cortella. Okay, He that's just better. started one. That's a higher level. Sérgio Malandro is Yes, they all have their podcast. Pondé, if you're thinking of intellectual influencers, Pondé has his own podcast too. Ana Maria, Vale. the psychiatrist, Ana Beatriz, she also has her own podcast. I don't remember the name of the girls. Venus podcast is really nice. It's just for women, and they interview guys too. Use the They belong to the Flow group. Yeah, Venus. sim, a marca, né? Yeah, Venus is the, we don't call marca para nome do podcast, né? It's the Não, name of the podcast. o podcast é a marca deles. Assim, é classificado. No, I don't think so. It's the name of the podcast. It's called Venus Podcast. But we are supposed to say names of podcasters. So I would consider Igor and I can say yes. I think you are gonna write yes or no. I'm gonna write it all, I Yeah, think. okay. Yeah, let's be honest. Totally honest that I don't wanna work I with don't know. I you. don't know anything about media. I'm trying. Oh, there's Joe Rogan. Joe Rogan is the most famous podcaster. Joe Rogan. His podcasts are really nice. He was actually the first one. I think his podcast has been on the internet for over like 20 years or so. No. I believe so. He's really the oldest podcaster. Even Flow guys, they say that they were inspired by Joe Rogan. He's American. He's an American actor, a former actor. Well, sometimes he's in movies, and you would love to watch radio news, news radio. Sitting DVD player. E se eu te der um DVD player, eu te der essa caixa? Eu tenho a caixa do news radio. It's a really good sitcom. You would like it. Yeah, o news radio. Deixa eu colocar aqui alguma coisa para a gente assistir. Só que aí eu aprendi que eu tenho que pausar. Quando eu coloco coisas que têm direito autoral, que aí o meu a aula sobe. Então eu pauso. Sorry, guys. Eu mando por fora. Number four, you will know. You follow at least five famous people on Twitter or other social media sites. Yes, okay. That's true. So, can you name five of them? I don't even use Twitter, so to me, it's no. I follow Bolsonaro. Ah, He's famous. yes, of course. I follow him too. Yeah. I But I follow. don't use it, but I follow him, yeah. I follow. Just for the Bella Thorne, aquela é uma atriz. fun. I follow.
Ela quer que eu entenda, eu acho que esse nome dela inteiro, mas é ela. Ela foi. Any chef? Chef? Like cooking chef? No. Mm. I'm just imagining things though. Ah. Or fashionist? I follow Channels, maybe channels. Plan News. Plan on news. Planet News or Plan on News? Plan Plan News. on News. And what is it about? It's news. Okay. I follow anything. Yeah, you just need one more name, I guess. Deixa eu mostrar o Plan News. I follow Messi. Oh, Messi, I soccer follow. player. That's Plan News. It's about me. That's nice. I am Portuguese. And it's in Portuguese. Yeah, Everything. because it sounds English. Plan on news. Acho que pleno de pleno. Ah, tá. A pleno news. Ah, Yes. okay, it's a word in Portuguese. Okay. Does Aí Eduardo? I like Eduardo. That's fine. That's fine. I follow. Oh my God. sou olho pintor, é verdade. Aquele um senhorzinho que ele é fictício e ele é machista e velho, tá sempre de boné. Ah, tenho certeza que você segue ele. Ele é muito engraçado. Ele, oh my God. Depois que eu tiver trouxer o café, ele vai falar o nome. He's so funny. Number five now. You can name at least two companies which advertise with cool online videos. Yeah, names of companies, at least two companies that advertise with videos, but cool videos. Coca-Cola, because Yes. I saw one that I really think it was the, how do you say Axie? Axie. Axie. Over the top. Over the top, like the over the top marketing Is that that I just. the young boy that steps on two No. Pepsi cans? It was like Pepsi too. I Okay. saw like eu vou te mostrar, calma. Eu mandei pra minha mãe, então tá bem fácil de achar. Outro que eu acho muito legal é aquela marca que lançou de refri agora, nova, Not aware. que fala assim que. Assim. Esse é da Pepsi, na verdade. Okay. Entendeu? Aí, tipo assim, a Coca-Cola. Pixelized, acho que é o termo, né? Yes. Pixels. It is like, Calma aí. É uma marca de refri que eles se gabam de serem sem marketing, só que eles gastam muito marketing, muito, só que. Assim. O marketing ao contrário, sabe? E tipo assim, é muito, muito legal. Eu não achei. It's called reverse marketing. Fizz. Reverse. Você já Fizz, viu o fizz. Fizz? Fizz. I know that fizz means bubbles. Bubbles. Carbonated. Yeah. Biscoitos, ó. É? Bom, não sei, não. Então, essa é a marca. Aí, tipo assim, o refri do grupo Heineken. E aí, eles são super. Eu vou te mostrar o mais famoso, que é esse daqui, que viralizou. Vamos falar a verdade? Quando você pensa em refrigerante, você não pensa em Fizz. E o motivo é muito simples: Fizz contém menos marketing. Então a gente não vai chamar a campeã do reality para dizer que Fizz contém 50% menos açúcar. O máximo esse cara aqui que ganhou, mas perdeu, né? Desculpa. Tome. Não, comercial de pizza é outro, amigo. Fizz contém menos açúcar. Na verdade, a gente nem tem dinheiro para isso.
Jingle falando de pipoca que eu fiz é um programão. Qualquer refrigerante fica bom. Menos assim redes sociais, menos mascotinho 3D, menos mensagens subliminares. Porque uma ficha lá é gostosa. Mesmo comendo cenas clichês, falando dos deliciosos sabores: laranja, pera, limão siciliano, guaraná da Amazônia e tônica com toque de limão. Gente, eu tô tentando gravar aqui, só um minuto. Porque a gente sabe que ninguém gosta de muito açúcar, muito menos de cheio de propaganda, de muito muito profe, muito blá blá blá. Então a gente tem menos. Tá bom, mãe, tá pode falar, tá bom. Com 50% menos açúcar, fiz contém menos marketing. Muito bom, né? Incrível. Inclusive, Incredible, adorei. todos os vídeos do dele, do Instagram, tudo são nessa. Essa pegada. Ah, that's wonderful. Muito bom, vou te mandar. Nossa, genial. Genius, genius E tipo assim, o marketing. pessoal gosta porque, tipo. Mas eu nem sei onde encontra, fiz para comprar, Então, this is all. todo mundo fala isso, todo mundo fica nos comentários falando assim, isso realmente é um refri sem marketing, né? Porque eu tenho que encontrar em outro lugar nenhum. Aí eles colocam, ó, fiz errado porque acharam um refri com 50% menos açúcar, menos marketing é raridade. Aí, tipo assim, eles ficam usando isso em cima do refri. É muito engraçado. Será que tem ali naquela loja Rina de Ah, eu artigos acho que não. oriental? Que eles Porque. têm coisa brasileira, ó. Mas Só lá. que é difícil de achar. Só que lá não. Peraí, não sei que não é Eu oriental. comprei esses dias um chá verde, e ele tem toda uma carinha coreana, assim. Falei, nossa, tô comprando um chazinho coreano. Aí você vê lá, feito numa cidade do interior do estado de São Paulo. Meu Deus. Chazinho coreano. É, não é um chá nada, mas era uma delícia. Na verdade, era chá verde com sabor de lichia. Oh, God. So good. E era R$ 4. Nem achei tão caro. It's really good. Mas adorei. That's really nice. Six now. You can name at least two websites Review é fazer resenhas, né? which review its used our products with our brand. Felipe Neto. Ah, não, it's on Mas site. tem que ser websites. É. Já ouviu falar na Rotten Tomatoes? Eles fazem análise de filmes. Rotten Tomatoes. É muito legal. Tem tudo quanto é língua. Eu sempre venho, try to read in English, algo assim. Rotten. Eu não sei se é tomato ou tomato, mas eu acho que é rotten. Que é tomate flores. Que a ideia é de que quando você é um orador em público, as pessoas costumam jogar o ovo ou tomate podre nas pessoas, né? Então, a ideia é, se eles tiverem que falar mal de um filme, eles vão falar mal do filme. Então, esse Rotten Tomatoes faz crítica de filme, dá pontuação de 1 a 10. De 1 a 10, ah, esse filme levou 9, 8, 7,5. Só que o Rotten Tomatoes tem, from my perspective, I think they like to criticize more than flatter. Like, flatter é elogiar. So, when the movie is really good, I don't think they do justice. So, they like to criticize a lot. And you don't have to not see the movie just because they said it's a bad movie. Because I don't trust their critique. You see what I mean? I think they are kind of evil, a little bit. Yeah, they are a little evil. But we have to mention two. Tem mais uma. There is this one, Pitchfork, that I follow. I could call them like a magazine. Se a câmera tá pegando, tá pegando. Pitchfork. Ele pegou bem o brilho. Eu gosto das resenhas de álbuns, de shows. Pitchfork is for music. So I think they do justice. They criticize They in are a, good. yeah, they are. I mean, I would say I agree with most things they write.
And Rotten Tomato, I like the details, but I sometimes don't agree with the I we don't say grade. I forgot the name now, but when do you give like a number from 1 to 10, Great. a rate? Yes. So I don't agree with the rates of Rotten Tomatoes when it comes to movies, but I agree with the rate of Pitchfork when it comes to music. So to me, I would say yes. You already publish comments, articles, or videos on your own blog or personal website, Twitter, Definitely not for social social media. media. I don't use Twitter, but I blog. I use blogs. Videos on YouTube. Yes, I comment on videos on YouTube all the time. Yeah, I do too. Yes. A new post. I post too. I post mostly on YouTube. I post my work. I used to post personal things, but not anymore. But they are still there. The videos are still there. You care about accurate comment Accuracy. accuracy and edit your writing to correct any mistakes. It depends. Tá, você circulou advertise ou edit? Edit. Tá, ok. I care. It depends because, like, if I am using Twitter, I don't care. Like, whatever, nobody's gonna see it. That's No, what you think. no, like, I mean, nobody that I care, you know, that I think, oh my gosh, because I don't even use my name here, Ah, you okay. know. So you use an anonymous. Yes, I use, I mean, like, batatinha, that's fine. No, it's not that. No, I know what you mean. You are not you. You Yes. don't show your face. You Yes, just like in Twitter. so you are a hater. No. Or you are a No. troll, which is worse than a hater. You're a troll on Twitter. I'm not true. Or, you know, I'm gonna explain to you so I don't, like, people are watching. Okay, Yes. yeah, we can pause. No, you can explain afterwards. No, it's because I don't know. In Instagram, in Twitter, I know for sure that has many of like people who liked let's Stalk you? They would stalk you. oh, it's like people who liked an universe of, for example, Marvel. People who like Marvel. Okay. So that kind of people usually have an account just for that, you know, just for like talking, and people don't show her face. It's like, it's not like Lila, it's not like Hadassah, it's Oh my like God, I've never done this. a fan I've account. always been myself in every social media. People say like it's a fan account, so Okay. you can call you whatever you want, or just like you. For example, I put like my name Hadassah, but I don't put like Hadassah 16, so people can, you know, And they like, can follow you up. But yeah, they yeah, can stalk you. people can, you like, you can't find me on Twitter because I don't know what. Your account. Yeah, in English we don't say meu arroba, my account. My Yeah. account, My Twitter account. my Twitter account is like, let's say Pitchfork 212, you know? Okay, you use a nickname. You don't use Yes. your real name. Yes. And so I only talk about things that I like to watch. Like it can be movies or anime. Eu não faço café Café passadinho, conhecimento de mas inglês. é pelo o que diz a reza lenda que é o melhor, né? Sim, é, mas isso sempre tá medido, né? Ah, Beto, como é que chama aquele usuário do Twitter ou Facebook que ele é machista, ele é um senhorzinho?
Joaquim Teixeira. Nossa. Tem aquele também, você lembra É daquele? muito bom. Ah, com licença para gravação, porque agora a gente vai tomar um café. Né, Adassa? We don't use sugar, so I think Oh, in the house. this house is not. Yeah, we are sugarless people. All my manners, I serve myself first. Do you like We're breakfast because it's diabetic, and this is the healthy one. Because there is one that causes cancer. This is not Yeah, no, no. that's for cancer. This is cancer-free. Cancer-free. Aí ele já tinha falado para mim qual que é o que causa câncer. Mas não é esse, não é esse. É diferente. Esse aqui é mais caro, por isso que muitos restaurantes não compram nele. Ah, mas pode pesquisar. Eu não sei qual é o maltodextrose que tem aqui, ó. Esse aqui, se você ler, não tem. Esse tem contém sucralose, açúcar, fame de potássio. Não sei se eu tô lendo e eu tô precisando de usar aumentar o grau dos meus óculos. É o que é, acho que é maltodextrose, que é mais barata, a versão mais barata de qualquer adoçante é o que dá câncer. Esse aqui é cancer free. Mas também pode ser E ele não dá retrogosto. Sabe o que é então, retrogosto? é aquele amargo, né? É aquele. Eu É, gosto toda comida que você lembra dela depois que você come chama retrogosto. Então, eu também não sou fã. Mas se eu tô a fim de comer uma coisinha doce, até eu experimento. Mas eu gosto do café preto mesmo. I like black. Plain coffee. Cheers. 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 Ai, Eu essa tampinha aqui lá não fecha direito, eu não vou nem usar. Não vou nem usar. Plain coffee. Plain. Plain. Tudo que você toma puro, plain seria essa palavra para puro. Eu nunca falei pure coffee. Você pode dizer, só que aí quando você fala pure, você está falando da produção daquele café, ele foi feito, ele foi torrado, de modo black coffee é sem açúcar, sem creme, sem nenhum. Aqui no Brasil eles têm um nome que é. Mas não é palavra aditivo que se usa, temperos, sabia? Temperos. Se você vai no Starbucks, tem uma bancada cheia de coisas para adicionar. Noz moscada, baunilha em pó, Podia ter um açúcar aqueles granulados coloridos. A Starbucks daqui uns dias vai ter também. Você já tem KFC, Pizza Hut, Outback Steakhouse, só tá faltando Starbucks. ao back, assim, todo mundo está de volta lá, né? Eu não. Ninguém. Menos eu não tenho. Eu já vendi um vinho para comprar não sei o que esses dias, então agora só sobrou um. Se Você eu vai tiver, viver. e se eu tiver que vender esse, eu vou precisar de hemodiálise. Aí não vai valer a pena viver de hemodiálise só para comer no Outback Steakhouse. Cara, é muito É caro. caro. Muito, é um terror. Mas, olha, pelo menos uma vez por ano, se dê de presente, porque é muito bom. Nossa, eu nunca comi. Não, não vai ser. Aquele onion blossom, o pão, a sopa, não, só a sopa de batata com brócolis. E o KFC, hoje eu vou tentar comer no KFC, tomara que tenha o mac and cheese. Porque eu quero mac and cheese no KFC. Ela é tipo assim. Não é que é barato, mas é o preço, né? É que o KFC é tipo Burger King, McDonald's, você vai pagar caro, mas não é como um Outback. Outback você vai gastar no mínimo um casal, assim, eu e o Beto, no mínimo R$ 200. É uma palhaçada, desculpa, mas é uma palhaçada. É que pra gente, se você transformar isso em dólar, não é caro. Pega R$ 200 e converte em dólar. Porque o quanto a gente gastava em dólar lá, dá na mesma. E nós éramos trabalhadores assim. De trabalhar em restaurante,
trabalhava numa outra empresa, eu tinha dois empregos. O Fitchbet tinha três empregos. Três. Ele parou o mestrado para manter três empregos. Ele trabalhava num lugar de sub, tipo Subway, mas um Subway local. Então não era da rede. É, numa franquia. Então fazia um Subway maravilhoso numa ilha. Peraí, eu vou lembrar. Tierra Verde. É que muita coisa lá tem nome em espanhol, né? Então é Terra Verde. Tierra. É Tierra. É só Tierra Verde, mas é Tierra Verde. Então ele trabalhava nessa ilha de manhã para fazer subs, para fazer, na verdade, os preps, para deixar tudo preparado. Cortar os alfaces, tomates, deixar tudo preparado, peperoncini, tudo, para quando abrisse, porque ele abria no horário do almoço, já estava tudo preparado. Aí no horário do almoço ele ia. Ah, e o dono do sub, desse sub place, o filho dele é Jojo. Tinha um restaurante chamado Jojo's no centro da cidade. Aí o Beto trabalhava lá na hora do almoço. É um restaurante italiano, Jojo's. E às 4h30 ele ia para o restaurante japonês. E aí trabalhava lá até meia-noite, né, 1h da manhã. Era assim, das 7h às 1h da manhã, de segunda a segunda. Mas quantos que ele ganhava? Ninguém estava nem entendendo. Ah, você ganha por hora, né? Então, imagina você ficar das 7h às 1h recebendo, né? E cada lugar ele tinha um valor por hora. O lugar que ele ganhava mais, com certeza, era no restaurante japonês. Porque ele era chefe. Chefe da Irlanda. Ele era chefe também no Jojo. No Jojo ele montava as lasanhas. Ele odeia. Ele pegou trauma. Ele trabalhou tanto que quando ele vai para a cozinha, assim, chove. Se chover, ele diz lá. É que você sabe que o Beto cozinha. Ele cozinhou para mim. Ele odeia cozinhar. Da mesma maneira que eu odeio lidar com dinheiro. Que no excessório japonês eu fui caixa. Então, por 5 anos eu lidei com dinheiro. É ruim, É né? muito ruim. É, para mim, eu Ai, caí ali de paraquedas, porque a cashier, que era da Alemanha, ela terminou o programa dela, né, de intercâmbio, sei lá o que ela estava fazendo lá, se era só inglês ou faculdade, eu não sei. E aí ela deixou o pessoal na mão. Ela não avisou. Para não ser mandada embora antes, ela ficou mantendo o cargo dela até ela arrumar as malas e ir embora. Aí, num belo dia, abre o restaurante e não tem ninguém para ficar no lugar dela. E a dona do restaurante poderia, né? Ela estava até atendendo, assim, mas ela gostava de fazer a social dela. Ela gostava, ele né? não gosta. É, ela é a dona, né? Então ela queria estar andando pelas mesas, porque os clientes já eram clientes de longa data, era uma história que já existia há um tempão. E no que eu estou passando, assim, como bus girl, que essa era a minha posição, eu estava lá no meu quarto dia. Esse bus girl. Bus girl, bus boy, né? Se é menina, boy, é girl, menina, obviously. Ou bus trans, hoje em dia. Né? Não binário. O que vai falar hoje? É a pessoa responsável por limpar a mesa. Então, você não atende cliente, você pode até pegar, alguém fala assim, ah, chama a minha garçonete, ou chama o meu garçom. Aí você faz a ponte, isso. Você tem que ir, você não pode agir como um retardado. Meu trabalho é só isso que eu vou fazer. Não, você tem que fazer a mediação, exatamente. Se tem um cliente levantando a mão pedindo a conta, você tem que dar um toque pro garçom, porque as mesas são do garçom. Não que a gorjeta vai ser lá nesse restaurante, a gorjeta, eu não sei se eu já falei isso para você, a gorjeta neste restaurante não é igual a todos. Ela não pertencia ao atendente, é dividido. Tudo é somado, e aí tantos por cento vai para o sushi chef, tantos por cento vai para o chefe da cozinha, o Beto era um deles. Tem uma porcentagem pequena que vai para o lavador de louça, uma porcentagem vai para o caixa, no caso eu. Então todo mundo, por isso que todo mundo se envolve, todo mundo, né, trabalhava em comum acordo, assim, porque sabia que quanto mais gorjeta, todo mundo acaba ganhando, mesmo sendo porcentagem proporcional ao teu, né, à tua função. E aí eu cheguei para ela, para Beth, e falei, sei lá o que que eu perguntei para ela.
acho que eu falei, table five is want more wine. Alguma coisa assim, tipo, a mesa assim tá pedindo mais de alguma coisa. E aí ela olhou pra mim e ela, you know English? Eu, of course. I speak English. Ela, normally busboys or girls don't speak English. They just understand, but they don't interact. Please come over here. Eu, oh my God. Eu já, ai, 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 ai. Porque eu já sabia que ela tava passando apurado naquele dia. Minha senhora, você tinha que falar assim, não. Ah, mas eu insisti, eu falei, hoje eu ajudo. Mas eu não vou fazer isso, não quero, não quero. Não, eu falei, não, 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 não. Mas aí eles foram, aí eles falaram, sabe quanto você ganha por hora como bus girl? Tanto. Sabe quanto você vai ganhar sendo caixa? Esse tanto. I'll think it over. Aí no outro dia já era caixa. Aí trabalhei assim mais 5 anos. Meu Deus. Yeah. It was a long story. It's fun. Okay, number eight. No, never mind. Ah, sorry. You love to share interesting articles and videos with your friends. Yeah, I do all the Yes. time. I even share with you. Yes, Yeah, I do you share. share with me. Tá, vamos ver. Apply if you match three or more of these descriptions. Tá, quantas você disse sim? Um, dois, três, quatro. Por four, Quatro. eu acho que ficaria então no caso dois, seria letter B. This sounds a bit like me. Você teria uma boa performance trabalhando em mídia. Of course, because I'm a, how do you say You are a good communicator. it? I was trying to say, like, I'm Generation Z, so Yeah, I'm you excited are. about Yeah, you're Gen Z. Yeah. you know, like I'm born in Yes, in the digital era. the digital era. So of course I know how to. I'm not like the no, Yeah, but but I'm like. generations before you, they're not dumb. No, That was really racist. it's not what Hate speech. Hate speech. It's not No, what I mean. It's no. like, of course, if you like put yourself on my hand and say, Adassa, do a post by, do a post with me. You can say No. post is already a verb. Yeah. Post something. Like post Yeah. something for our school. I'm not like gonna be, oh my gosh, I don't know. I know. I will do something. But I don't like it. It's not what caught my attention. What do you intend to do for your future, Hadass? I, like you said, I'm a very communication person, Communicative. communicative, and I know that for sure, and I want And something. you are beautiful, you have the looks, you have everything that it takes to be in front of the camera. But I don't want it, I don't like No? it. It would be so nice to have like a YouTube channel of Hadassah talking about specific topics or reviewing things. That I would follow you. via, I think it's too harsh too. Like it's too much. You don't want exposure. Yeah, but not just that. I think it's too much effort to alone be alone, alone The result, the. Yes, yes, to get because if you the think dough. it's already, we already have a lot of people who are YouTubers or influencers, and it's It's too set, it's much. saturated. It's Yes. saturated. Yeah. So you have to be one in a million to get like all the payments. You know, we already have the people. So I think it's
I think it's really beauty who tries this, who follows this way. I think in It's re Morocco. yes, I yeah, it's respectful I because understand. they have to work Yes, and it's that part that I don't want. hard. I know. I don't. I think it's like I have been so tired these days. You know, everything is just, and I don't want it. I want a peace in my life. That's good. That's something that is priceless. Yes. What is It's priceless priceless. for you? You have to balance, you know. I To don't know. balance. To balance. Yes. It's like Or you can say weigh. Weigh a way. pesar. Yeah, you can. You have to weigh What is the spelling. profit? Profit spell. Weigh. Weigh. Wait. Yeah. Weigh. Not weight. Wait. Weight é peso. O verbo é sem o T. Say. É. Wait. Way. Igual walk my way. Okay. No way, Jose. Sorry, way and way. É que Got you. são Way. palavras homófonas. Homófonas. Elas têm o mesmo som, mas não são homógrafas. Elas são escritas de modo diferente. Way and way. Nice. Way. Ai, você me deu vontade de assistir Radio News. É News Radio. Yes. É News Radio. Não é Radio News, que existe, é Radio News. Notícia de jornal. Mas é News Radio, não é show. I Way, will. way. Ah, eu amo o Joe Rogan. Pena que ele envelheceu e não tá tão bonito quanto ele tava no. Mas vale a pena. Have you already watched Full House? Yes, that's pretty old. That's Oh, much older than I News Radio. saw it with Very nice. the father. Yes, Crystal. yeah, the oldest, the oldest guy in the Full House. Yes, the father of the girls. He's the real father. E os outros são só amigos dele, Yes, né? it's the uncle and Yes, the priest. yeah. Ai, como que é o nome And desse ator? Bob Saget. Bah, yeah, ele faleceu, Yeah. né? Bob Saget. And everybody in Hollywood loves him. Of course, he was amazing. Like, Yes, in real life. In real life, he was a great person. Great I person. remember, like, because he used to To present. present Present. San Francisco News and Oh. the show. Yes. It's like, good So, morning. so sweet, Bob Saget. Pegue o highlighter, fazendo favor para a teacher, e destaque essas perguntinhas da 1 a 6, a página 82. Vitória, notes também o Mr. Igor. E tenho que passar isso para o Cauê e para o Nicolas. Essas perguntas vocês vão passar por elas, porque tem prova oral, tá? Na prova final. Então, essas serão as perguntas que eu vou fazer. Então, vocês já podem ir ensaiando, tá? Acredito em prova oral. Tem, sure. É. O, se você fizer o TOEFL IBT, ele tem prova oral. Prova oral inteiro. A gente tem o PBT, o Paper-Based Test, que aí não tem a prova oral. Exercício, tem três sessões. O Listening Comprehension, Grammar, que seria sentence, eles não chamam de grammar, chamam de estrutura de sentença, Sentence Structure e Reading Comprehension. Ele vai nivelar o teu inglês isso, estou com as palavras fugindo, numa escala internacional. Então, é algo que você tem que colocar no seu currículo, porque ele é compreendido em qualquer parte do mundo. Na verdade, é por pontuação. Aí, de pontuação tal a pontuação tal, seria A1. Pontuação tal, A2, B1, B2, C1, C2. E qual que é o máximo? Não, é C2. Ah, é É, básico. A é básico. Tá. A1, A2, básico 1, básico 2, ele é intermediário 1, intermediário 2 e avançado 1, avançado O 2. C2 é o É o máximo. máximo. Ah, Isso. entendi. E aí, as instituições, se você utilizar esse resultado
para pegar uma vaga de emprego ou um lugar numa faculdade, você quer fazer um bacharelado, mestrado, doutorado, inclusive no Brasil, as instituições públicas só estão aceitando resultados de TOEFL, eles não estão mais aplicando suas próprias provas de proficiência, a não ser as instituições PUC, né? Unimep, UBRA, essas grandes instituições, tem uma famosa em São Paulo, começa com Mackenzie. Então, essas faculdades, elas continuam tendo sua própria prova de proficiência, mas as públicas só pedem X ponto de TOEFL. Então, você tem que ter. Mas você diz para entrar na USP, Para tá? você conseguir uma vaga de mestrado ou doutorado. Ah, precisa Tem ter. que ter, porque como você não é só aceito, você recebe uma bolsa, né? Mas é obrigatório o inglês para Mestrandos e entrar? doutorandos, eles em escolas públicas, eles recebem bolsa da CAPES. É uma bolsa que vem do governo federal. Então, por isso que tem uma prova bem seletiva. E não é só a prova de inglês, não é só a nota do inglês. Eles avaliam também o teu projeto. O que que você quer? É uma dissertação de mestrado? Então, você tem que ter um projeto de dissertação de mestrado. E aí você tem uma prova também do conteúdo da tua área. Ah, então É como se fosse um vestibular. a prova do conteúdo, eles se aplicam, Isto. eles pedem essa do TOEFL. O resultado do TOEFL e a análise do teu projeto. Nossa. É Mas é difícil. obrigatório esse do inglês? Sim, se você não tiver TOEFL, você não é aceito. Você tem que saber uma língua estrangeira, no mínimo. Para Pode ser fazer o para mestrado? fazer mestrado. Nossa, não sabia disso. E não precisa ser necessariamente inglês. Pode ser Pode ser espanhol. espanhol. Só que também você tem que fazer o DELE. DELE, DELE, que é o TOEFL para quem fala espanhol. Então, não adianta apresentar o seu diplominha da Language Corner. Isso é interessante para o teu currículo, assim, para pegar a vaga de emprego localmente, né? E se a empresa for grande, ela pode até proporcionar uma entrevista em inglês, aí já te nivela, não precisa do TOEFL. Isso é para multinacionais, para mestrados e doutorados, e para estudar fora do país também. Que legal, É nossa. muito legal. E onde você isso? Ah, e o último candidato aqui pagou quase que uns R$ 500. Nossa, Isso que é ele se metade. preparou. Ele fez o preparatório com meu pai por 1 ano. Então, Nossa. aí você já tem que pagar o preparatório, né? Sim, E claro aí que a prova, você. na época, era aquilo. O dólar subiu muito desde Não então. adianta você É por pagar dólar. 500 reais se você vai errar, vamos supor. Por isso você tem que se preparar. Nossa, mas vamos supor assim. Por exemplo, se eu fizesse essa prova, aí eu não tirasse a nota que eu queria tirar. Eu poderia refazer? Sim. E Ah, aí aquela nota anterior é automaticamente cancelada. Isso. tá. Mas aí tem Tem um mínimo. um período assim, Não, gap, que é não, diferente. não. Não, na verdade, é dito e é fato de que a pontuação do TOEFL, ela tem uma validade de 2 anos. Então, se você faz a prova, tirou uma nota boa, essa nota, ela é válida por 2 anos. Aí depois você vai pegar um emprego 6 anos depois. Tem empresa que considera, Tem outros que tem não. outras que não, que vão falar que a tua prova do TOEFL tem que ser atualizada, você tem que fazer uma outra. Nossa, que ruim, que Mas terrível. eu acho certo, de Não, certa maneira, porque o inglês pode decair, sim, né? prática. Vou dar um exemplo. Aquela empresa que eu te disse que eu trabalhava juntamente ao restaurante, que era, né? Eram dois empregos diferentes, mas eu trabalhei ao mesmo tempo. Eu apresentei uma nota de TOEFL que estava desatualizada. Eles levaram em consideração, só que mesmo assim me pediram para escrever uma redação em inglês e eu fui entrevistar. Obviamente, o meu chefe era americano, Ah, te ele entrevistou. me entrevistou em inglês. E eu convivi com meus colegas de trabalho em inglês. Então, ele levou em consideração aquela pontuação, mas a prova prática ele me levou. Tipo, o nome dele é Arthur Rizzo. O Mr. Rizzo, ele. Eu acho que se eu não tivesse TOEFL, não ia fazer a menor diferença.
quer saber? Para Para ele. ele. Porque ele queria era mostrar na vida real, entendeu? Vamos ver. Porque também tem uma outra que é para profissional mesmo, que é o TOEIC, que a gente também aplica aqui. O TOEIC é só para entender. É só para Business English. English Test of English for International Commerce. Para seria o mais interessante até para o cargo que eu assumi, porque eu trabalhei em vendas internacionais. Então, é Test of English for International Commerce, TOEIC. Então, o TOEIC, ele é muito mais pedido na Ásia, por exemplo. Então, no Japão, Nova Zelândia, eles pedem mais o TOEIC. Porque, assim, é claro, pensando na pessoa que está migrando para trabalhar. A trabalho. Agora, quem está saindo do país para estudos tem que ser o TOEFL, o TOEIC, ele, porque o TOEFL ele avalia, por exemplo, o listening tem, além de conversas, ele tem três subpartes, subcategorias do listening. Então, a primeira seção do listening, section A, são mini conversas, é A, B, A. Por exemplo, A é uma voz masculina, B é uma voz feminina e esse B, ele dá uma réplica, como se fosse, né? Como se fosse na questão em filosofia, a gente fala em dialética. A pessoa fala alguma coisa, a outra rebate e você dá a réplica, sabe? Você conclui. Por isso que é A, B, A. É sempre A, B, A. Então, se é uma mulher falando A, o B é um rapaz e aí aquela moça A fala outra coisa, conclui. São mini diálogos, são vários. E é assim, rapidíssimo. Uma hora a gente pode fazer um teste aqui com você. E aí você tem as alternativas. Porque a pergunta é sempre assim: What does the woman mean? What did the man say? Mas é tudo assim lá, né? Né? A, B, C, D. E nessas mini conversas, são conversas informais, em que são cobrados. Idiomatic expressions or situational English, for example. Where does this conversation take place? Ah, tipo, Ou, qual lugar, né? qual é o lugar onde eles aparentemente estão? E pela conversa você sabe que eles estão ou num café, ou numa biblioteca, eles estão no estacionamento, né? Legal. É muito legal. Aí, section B, aí você ouve instruções, aí são mais instructions. É uma pessoa só, é monólogo. Então, é sempre alguém recepcionando alunos no primeiro dia de aula. Ah, vamos fazer uma tour pelo prédio do nosso departamento. E também tem o lado profissional também, quem está buscando um estágio na faculdade. Ah, a pessoa fazendo carteirinha da biblioteca. Então, para a sua carteirinha, vamos precisar de uma foto. Bater uma foto do teu... do seu endereço, não sei o quê, não sei o quê, photo ID, blá, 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 blá. Então, aí tá lá, aí são três ou quatro perguntas. Qual foi a primeira exigência? Então, aí mexe com a memória, que não é só o entendimento, você tem que lembrar nas instruções o passo a passo. Qual é a primeira coisa que é exigida para você ter a carteirinha da biblioteca? Quais são as regras da biblioteca? Que horas a biblioteca abre e fecha? Qual é a multa se você não entregar, não devolver o livro em prazo? Então, assim. E a última é um trecho, aí também é monólogo, mas é uma aula. Aí é super formal. Mas é sempre isso que você está falando? Sim, são modelos, são fixos. São modelos fixos de sessões. Aí a gente tem vários mock exams. Mock exams seriam, simulados. Porque as questões mudam, por exemplo, a voz. Muda um pouco do contexto, mas é sempre a mesma essência, sempre o mesmo tipo de pergunta. Por isso que preparar-se é bom. Dá para se preparar em 6 meses, tem gente que se prepara em 6 meses e vai super bem. O teu caso é nesse, porque você estudou a vida inteira aqui com a gente. Se você se preparar por 6 meses, você já detona. É. Aí o sentence structure tem duas subcategorias, duas subseções, que é a primeira parte da prova são sentenças mais ou menos longas, de até 3 linhas, e tem quatro sublinhados em cada sentença. Sublinhado A, sublinhado B, C e D.
E nesse sublinhado tem um erro gramatical. Então você tem que circular onde está o erro. Você não tem que corrigir. Você só Só tem que só circular, circular. mais fácil. É, você só tem que dizer onde está errado. Né? Tipo, ordem do adjetivo. Adjetivo tem que vir antes do substantivo. Às vezes, erros básicos tem. Erro de concordância tem demais. Ah, se é he, e aí tá lá he read, em vez de he reads. Ah, sim. Erros assim. Só que tem, e é he has, em vez de he. Tá lá, he have. Ah, sim. Ou o possessivo, se eu estou falando they, o possessivo teria que ser there, e tá lá your. São erros assim. Tem erros mais complexos, mas seria isso. E quantas questões são? Ah, eu não me recordo, acho que são 50 de listening. Dá mais ou menos em torno de 50, 40. E 28 a 30 do Reading Comprehension. Porque o Reading começa com textos pequenos e Nossa. informais, tipo uma notícia de jornal, uma coisinha bem pequenininha, uma publicidade, e depois até textos, artigos de artigos científicos. E é quanto tempo de 2 horas e 2 horas de prova. É que não dá 2 horas cheias, porque a gente dá um intervalinho entre uma sessão e outra. Então, o aluno tem direito a uns 5 minutos de descanso, ir ao banheiro, tomar uma água e voltar. Mas o total de prova dá umas 2 horas. dá para fazer tranquilo? Tem que fazer. Ah, ok. Esse é o ponto do TOEFL. Eu sempre falo que o TOEFL, ele não é uma prova que avalia o seu inglês. É, Ela é uma... É isso que eu vou falar. a minha professora Ela é fala uma isso. prova que avalia o seu... Aí tem um termo em inglês que é melhor do que resistance, mas resistance funciona. Ai, agora me fugiu o termo. Mas eu vou lembrar. É o quanto você aguenta. Porque chega um ponto, você começa a cansar, aí é mais fácil ficar chutando as respostas. Então, you can't do that. You have to struggle, you have to do it. Ok, nosso tempo está correndo e a gente tem reported speech para aprender. É, página 83, eu vou tentar unir a 83 com a 85 numa única explicação, tá? Vou usar a lousa. Ai, eu queria tanto lembrar a palavra, porque não é isso. Resistant, falar. Ela é sinônima, é uma outra. Endurance. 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 Resistance. É que é uma palavra mais forte. Que o endurance tem, ele é muito usado para quem é corredor de maratona, para quem é esportista. O endurance é o exigido para todas as. Para todos os tipos de esporte. Por exemplo, eu me recordo quando o Teacher Beto competia bastante, principalmente jiu-jitsu. Você tem o primeiro oponente. Você ganhou aquele oponente, você vai partir para o segundo oponente. E aí você ganhou, o seu corpo já está desgastando. Aí chega no terceiro oponente, muitas vezes você perde porque você já não aguenta mais. Então, endurance é muitas vezes é o que não é a tua sacada, assim, de que eu dei o golpe certo, eu conseguiria finalizar meu oponente. Só que ele foi mais forte do que eu, ele tava, né? Que o terceiro oponente, ele pode estar na segunda luta dele. Porque esse é o problema, às vezes, em competição de jiu-jitsu. Jiu-jitsu é um esporte muito injusto, porque ele não tem federação, ele não tem muitas regras, sabe? A regra é dentro da equipe, ou das equipes. Então, ou se tem alguma competição que é uma competição clássica, igual a de Gramado, que ela é. A central dela fica em Abu Dhabi, no Emirados. Ah, faz um contexto, É? então. Sim. Teacher Beto já tirou algumas medalhas dessa competição. Então, essa competição, ela tem a regra própria. Então, eu acho que quando tem o terceiro oponente, o cara tem que estar na terceira. Luta dele também, para ficar igualado, exatamente. Só que eu acho que tem competição, eu não sei só, quem assistir e sabe de jiu-jitsu pode me condenar e falar que eu tô falando besteira. Se eu tiver falando besteira,
Conserte nos comentários. Mas é a palavra endurance que eu estava buscando. Deixa eu colocar aqui. A Adriana pode ser tudo que ela é, mas isso ela fala. Nobody watches. sure. Tá, mas pode concluir o teu pensamento que você estava falando sobre ela. Que eu quis dizer assim, ela pode ser tudo que ela é realmente, mas ela sempre fala isso sobre Enem vestibular, que não é uma prova só de Conhecimento. de resistência. Ela fala muito, ela chega até a falar assim, tipo, como que você não, você vai fazer uma prova sendo que você não aguenta ficar uma hora sentado, parado aí, tipo, sabe? Nossa, isso é tão forte. A geração alfa, que é mais nova do que a sua, eles não conseguem ficar com o robô colar. Eles não conseguem ficar sentados. Não é nem concentrado, eles não. E sabe por quê? Porque eles não estão gastando a energia deles de tarde. Eles não estão mais brincando na rua, não estão subindo em árvore, só aqui, só na tela. É exatamente E isso. aí usa a sala de aula para ficar tornando a nossa vida um inferno. Tá, então a gente vai trabalhar algo chamado reported speech. Speech é discurso, speech é uma citação também. Speech é uma pergunta, speech é uma negação, speech é tudo isso. E why should we study reported speech? Isso tem a ver com o que foi dito, ele está sempre baseado, esse é um assunto que ele só funciona quando a gente, reporta, ou seja, quando a gente rediz, não sei se existe esse termo em português, palavras que saiu da boca de outrem, de outra pessoa. Então, quando uma pessoa diz algo assim, Laila said, Oma, Jinsu is a difficult tirar aqui a Is it difficult? Deixa eu abrir aqui. Sport. Vou colocar esporte em vez de martial arts. Tanto faz. It's a difficult sport to compete. O Beto sempre reclamou disso. Porque é importante, né, que o esporte tenha federações, que ele tenha regras, né, que e então você pode ser um tipo, o Tite Beto, ele é campeão sul-americano, ele tem a medalha de sul-americano, só que ele não tem aquele valor de um esporte como futebol ou judô, porque você não foi pré-selecionado para chegar naquela, você entende? É uma coisa muito louca, né, difícil de entender, mas tudo bem, isso foi o que eu disse. E aí, vamos imaginar que o Igor chegou atrasado e ele pergunta para você. A sala está lotada, então ele não vai me interromper, porque eu estou, sei lá, numa palestra sobre endurance. E notou, né? Jill, eu coloquei com J maiúsculo, porque após as aspas, a citação da pessoa começa com maiúscula no inglês. Não podia ser uma Não. Tá? Então, isso é muito importante. E o ponto, o final é dentro também das aspas. Eu acho que em português ele pode ser tanto dentro quanto fora, depende da situação. Se a pessoa concluir o pensamento dela, tem que ser dentro. Se é um trecho, o ponto é do lado de fora. Então, tudo isso muda, né, de língua para língua. Anás, o que que a teacher Laila disse? Laila said, os parênteses. O that é totalmente opcional, não precisa pôr o that. Eu ponho o that porque a gente usa em português. A gente já internalizou. A Laila disse que. Então, esse que é tão internalizado que eu gosto de usar. Ele é mais comum na fala do que na escrita, sabia? Então, você pode falar com o that e se sentir super normal.
Na escrita, ele não é tão comum. É. Se sentir dentro dos padrões. Lá em... Você lembra dessa história? Piada interna. Agora o jiu-jitsu vai estar em minúsculo. E as aspas foram embora. Jiu-jitsu was a difficult sport to compete. Ok, o que que aconteceu aqui? Primeira coisa, nós vamos eliminar a vírgula e as aspas. Primeira coisa. Segunda coisa, e a mais importante, talvez seja essa: o tempo verbal sempre vai mudar. Então, o jiu-jitsu, então, é um esporte que foi difícil, hoje em dia já tem federações, né? Já tem regras. Então, não é mais verdade o que a Laila disse? Não, eu disse isso em questão de segundos atrás. É ainda verdade que jiu-jitsu é um esporte difícil de competir. Só que o que aconteceu aqui foi que Hadassah está usando as palavras da minha boca para passar essa informação para o Igor. Você está reportando o discurso. Então, isso aqui se chama discurso direto e isso se chama discurso indireto. Por isso que é direct and indirect speech. Você quer direct speech? E este é indirect speech. Mas os dois são recorded. Não, você reportou na segunda, no segundo exemplo. A reportagem aconteceu aqui. O discurso reportado é este. Esse é discurso não reportado. Essas são, isso aqui é uma citação. Tá, entre aspas, essas palavras foram as palavras que saíram da minha boca. E aqui embaixo você adaptou palavras que saíram da minha boca para dizer para uma terceira pessoa. Por isso que é discurso indireto. Eu não, você foi uma, você mesmo usou esse termo. É quando a gente tava falando da pessoa ser uma ponte, né? Dela ser, você usou outro termo, mediação. Exatamente, você foi mediadora dessa comunicação. E esse assunto é saber que ele existe em alemão, em espanhol e português também. A gente estuda isso em português, né? É que a gente já usa naturalmente, nós não estudamos para aprender a usar na nossa língua materna. A gente só estuda para provar para o professor de português que você dominou o uso do tempo verbal. Então, o que que vai acontecer? Quando nós tivermos is ou am, você vai ter que cair para o tempo verbal passado simples, então ele vira was. Tanto is quanto am vira was. Já o are, ele vai ter que se transformar em were. A pessoa vai pagar tudo? Pagou tudo. Tá. Então, is ou am vira was. E are vai ser were. De modo geral, dá para usar o nome do tempo verbal. Se você tem o domínio do nome do tempo verbal, é simples. Simple present obrigatoriamente vira simple past. Porque isso serve para todo e qualquer verbo, não é só para verbo to be. Ele vai cair. A gente chama de verb tense downfall. Queda de tempo verbal. Ele de presente cai para passado. Simple present, ele tem que ser modificado para simple past. Eu vou. Quer que eu volte? Não. Não precisa? Vou dar um exemplo de um verbo ordinary verb, que não seja verbo to be. Laila said, vírgula. Às vezes vem dois pontos, tá? Também pode ser, poderia ser dois pontos, não tem problema nenhum.
Mesmo com dois pontos, tem aspas, né? Deixa eu ver. Não queria usar um verbo regular, eu queria usar um verbo irregular para ficar bem bacana. Laila said, I. Eu não lembro o ano em que eu lancei meu livro. Tá lá fora. Eu vou imaginar, não, I don't remember. Vou colocar 2015. It doesn't matter. I wrote a book in 2015. Essa é uma frase que saiu de mim. E esse aí vem outro ponto que eu queria acrescentar, que é eu escrevi um livro em 2015. Quem é que escreveu esse livro? Tá, se você estiver reportando essa fala para o Igor, vai ficar assim. Laila said, She eu vou só pôr that. Exatamente. Então você tem que adaptar os pronomes, né, para não modificar a informação. Porque se você mantém I ali, aí você está dizendo para o Igor que você, Radassa, que escreveu o livro. Só que aí o que acontece? A frase já está no passado. Tem que ter uma queda de tempo verbal. O que que é mais passado do que o passado simples? written, she has written. Não vai ser o presente, vai ser o passado perfeito. She had written. O presente perfeito, ele nunca será usado em discurso reportado. Porque o presente, a essência do presente perfeito é algo que começou a ser verdade lá atrás e continua sendo verdade até então. É, o livro já foi lançado, não Como continuo assim? escrevendo. Você fala o resto da ideia do quê? Presente perfeito. She has written, ela está escrevendo o livro. Ela anda escrevendo esse livro. Um dia ela vai lançar. Não, o livro já foi lançado. O resto da ideia de que já Já terminou. terminou, exatamente. That she had written a book in 2015. E essa explicação com relação ao pronome está associado à página 85, que ali é como lidar com pronomes. Pronouns. E vamos também agora, vou dar um exemplo para a gente lidar com adjetivos possessivos, que também temos que nos preocupar. Laila said, you, olha o you com Y maiúsculo, é uma frase para vocês todos. É, Cauê, Nicolas, Vitória, né, Radassa, Igor, you will have to study hard for your final examination. You have to study hard for your final examination. Então, continuando agora, pode não ser o Igor, pode ser outra pessoa que está na sala. Aí eu perdi o que a professora falou, o que ela disse mesmo? Laila, olha que legal. Aí entra também a questão de say and tell. Então, veja que eu estou fazendo uma coisa bem sucinta, mas você é capaz de compreender. É muito importante para discurso reportado entender como usar o say e como usar o tell. Como eu comuniquei isso a vocês, Laila said, you são vocês, tá? Dentro do contexto. Então, eu posso tirar o said e usar o told. Poderia levar Laila told us. Aham, tem que ter o us. Porque senão. Senão não faz sentido. O tell é. Porque o say é simplesmente dizer e tell é contar algo para alguém. Então, quando usar o told, tem que ter told me, told us, told him, told her, told my neighbor. Tem que ter alguém. That também, that pode estar lá.
Ok. Agora, esse you. Laila told us that you. É só o mocinho que tá ali do teu lado querendo saber o que eu disse? Ou esse you é para todos? Todos. Porque ela, né? She told us that. Então, esse you passa a ser quem? Agora tem que ter o downfall do will. O will não pode permanecer o will. E Então, o que que pode ser algo que remete ao passado do will? Will é futuro. É, vamos pensar em português. É futuro. Futuro do presente. Como que é futuro do pretérito? Em inglês. vai ser a mesma coisa do resto ou não? Não. O will tem que cair dentro de algo. É, tá ali, ó. É um daqueles modais ali. Ah, muito. Would. That we would have. Aí vai ficar igual. To study hard for. Yes. Our examination. É um assunto que ele parece ser difícil, mas como você é uma pessoa que estudou de verdade, o Igor também, ao longo desses 6 anos de curso, aí quando chega no reported speech não tem nenhuma dificuldade. O Cauê não teve dificuldade, o Nicolas não teve dificuldade. A Vitória não estava na aula, então não, nessa parte, eu sei que no primeiro dia que eu expliquei esse conteúdo, ela estava e ela se deu bem. É que o que que eu falo? O aluno que estuda só para tirar nota, sabe aquele que finge que estuda? Eu fui assim por muito tempo com a língua inglesa, eu fui estudar só para tirar nota, porque era como eu fui por muito tempo aluna do meu pai, então eu não podia decepcionar meu pai. Então era uma coisa assim, eu não estudava para entender, para tirar nota. E aí você não está acumulando conhecimento. Então, quando eu cheguei nesse nível, eu penei. Eu fiz um nível avançado 2 anos. Meu pai me reprovou. Meu pai me reprovou. Ele falou assim: você ainda não, no mínimo, está com os verbais, Laila. Não dá para você. Eu não posso te dar o diploma da nossa escola. Você tem que fazer de novo. E depois, quando fui para Londrina, ele me obrigou a fazer o curso todo de novo. Mas para manter, entendeu? Só que não partindo do básico, né? Mas como assim, de novo? Eu fui lá na FESC de Londrina, me inscrevi, fiz uma prova de nivelamento. Ah, na física. É, de Londrina, fiz a Nossa. prova de nivelamento. Eles até ficaram surpresos porque ele falou assim: você pegou nível avançado. Ah, eu falei assim: sim, mas o meu pai não quer que eu faça um avançado, ele quer que eu comece a partir do intermediário. E aí eles, por quê? Meu pai. E aí eu gosto da resposta. Because. É que quando você fala esse because, somente because, em inglês, você está dizendo porque sim. Ah. Because. E deu. Ah, não, Muito, because, muito. yes. Yes. Não, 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 say because yes. Just because No, like it doesn't make any sense. missing something. Mas é because, tá, entendeu? But it's missing. Because there's no reason why. I don't want to say because. Então vamos trabalhar. Vou dar pausa aqui da gravação. Vou pausar. Para quem está assistindo ao vídeo, que nós vamos trabalhar as páginas 83 e 85. Ok. Homework, page 85. Vocês farão exercícios 1, 2 e o 3. E no, na W, lá no final do livro, por favor, fazer. Calma, só deixa eu chegar lá. Dá para fazer a W46 e a W47 inteira, tá? W46 and W47 entirely.
E aí eu corrijo no próximo. Então, goodbye for my viewers. Bye bye, fans. Don't forget to comment, hit the like button. and hit the bell. Bye bye.